Zona 901, informo Romeu Vitor 10, pousando na pista auxiliar, aguarde a autorização de pouso. Aguardo, Zona 901. Zona 901, fique atento à banda de pássaros na final da 10, reportado aproximadamente 2 milhas e meia da cabeceira. Obrigado, vai observar 901. Correio Papa Romeo Lima Mike Tango para acionamento no hangar da Aerostar. Guardião no Uno, sistema 10 pouso autorizado, tempo no nosso vertical, 209. Pouso autorizado na 10, Guardião 1-1. Estamos no ponto de espera da Papá, a gente já tinha Papá, Romeu Lima, mais tango. Transformador, Papá Romeu Branco, Lima, pronto, para o teste. Papá Romeu Branco, Lima, pronto, para o teste. Bravo, Tango Lima, estamos no ponto de espera da Romeu, a gente já tinha 0-1-2. Chamando a espera da Romeu, a última turma 0-1-2, pronto. Pronto, no ponto de espera da Papau, Papau Romeu Lima, mais tango. Eu, mais tango, eu quero o cruzamento, que é de colocar, que é de subir essa desce, mas eu quero ingresso na mais um, que me fala em 2019. Gente, autorizado a cruzamento, segue na Quebec, e para Quebec de ônibus, chama o solo, Papau Romeu Lima, mais tango. Está confirmando 1-2-1-9. Aqui, eu vou.
Capitão Lima, da colagem autorizada, vento 200 graus, 0 mais. Do 04,
sentido forte de vocês. Boa tarde, 2102, marcação de aguarde. A autorização de pouso informa agora um cara vem do centro de decolagem de 1970 no Sul. O centro de pouso ele mantém no zero. E no final da linha mantém no zero. Tá da Salvador, boa tarde, eu vou no 179, por uma ponte para dar 1-0. Vamos, 179, mantém o ponto de fora. Mantém o ponto de fora, vou 1879. 1-3-3-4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 
8 atômico? Boa tarde, bom 58, que chama 0, pouso autorizado. Já chama 903, 09. Segurança da confirmação, após decolagem de manhã, no peito, mantendo o decolagem avagando o 53. Salvador, Torre Salvador, continua, continua na final, passou logado de igual campanha, como zero. Quando eu fico na minha bandida, tinha a aproximação, agora já Decolado 1-2, foi no controle de 2-0, 2-1-8. 2-0-8, boa, gol no 8, tá certo. Papa Delta, pista 17, ponto autorizado, vento 190 graus e 0,1. We'll be right back.
Bruno, Sono Solo, 121.9. Tá passando você aqui, Romeu, Solo 08, com empate. Esse cara vai, tá? Vou ver. Sim, sim, tá aí. Tá, Romeu, tô? Tá, tudo curto, Romeu. Autorizado aqui, Romeu, 2735. E foi deparado com a planta, me encontrou em Salvador, mas ali esse maluco com gosto, mas realmente. Autorizado por equipe, no farol de Samará, 208, o Romeu, cuidado, bom trabalho. Eu tenho um gol aqui, com a foto, que cruzou o campo, afastando o lateral sul, a direita, 13, decolagem. Puxama 0, cuidado decolar, vento 1, 70 graus, 1-0 mais. Na decolagem, já 1-1, não gosta o gol que é com a foto. Parcialmente nublado 24.007. Temperatura 31 graus. Ponto de orvalho 23. Ajuste do altímetro 101 no bolso. Informe-se se receber informação tarde. Repouso na 1-0, gol. Na hora do bate. Rádio 1-0, autorizada a minha irmã, que está 1-7, informa o transponder 1-7-2-3, decolagem. Rádio 1-0, coordenado sem controle, você vai decolar, manter o eixo de decolagem da 3-5-7-5 milhas e já autorizado sua atenção ao nível final 1-7-2. Thank you.
Guardião 10, cruzado pela pista 35, vento 180 graus, 089. Oi, Salvador, mapa 291 com a Delta, boa tarde. Lima Quilo Ferro, tá no ponto de espera da Alfa, pronto. Alfa Tango, Lima Quilo Ferro, pista 10, cruzado, a linha de decolar, vento 160 graus, cruzado, a linha de decolar, 10, Lima Quilo Ferro. Papa Sierra Alfa Romeo Índia, cruzado AGI decolar, pista 17, vento 150 graus, 10. Pouso autorizado, vento 150 graus, 089. Pouso, 090, 091. Papa Romeu Zulu Bravo Sierra, no solo 53, de Fort Lauderdale. Pátio 5, Aristar. Zulu Bravo Sierra, Pátio Via Papá, aponta. Mais 84, que tinha aproximação, agora de São Paulo. Isso é o reserva, na cadeia, tá?
boa, boa noite, cara. Vou lá na frente, vou lá ver o controle 1, 2, 3, 4, 5.